observando a árvore, nada de anormal, tá vendo? Porém, você observa melhor, ela tem uma invasora dela aqui, ó. Olha que interessante, ó. É uma outra espécie de árvore que nasceu em cima dela. E vai dominar ela. Que a raiz ela tá descendo, ó. Vai chegar ao solo e vai enraizar e vai matar, sufocando essa outra árvore. Muito interessante, né? São coisas